Opa, Ricardo Sander aqui no Centro Suzuki Indaiatuba e do canal Dicas para Violinistas. E nesse vídeo aqui eu vou te falar sobre marcas no corpo, né? Quem tem marca aqui no violino, sobre quem sente dor, quem fica com tendinite e etc. Bom, então, antes, como sempre, não se esqueça, se inscreva no canal, deixe o seu like, deixe o seu comentário, que eu respondo na medida do possível os comentários, como eu posso, ok? Na descrição do vídeo tem os links de grupo do Facebook, você pode participar, de vários links de trabalhos meus, do Facebook, do Instagram, onde você pode acompanhar as nossas atualizações diárias do estúdio, os alunos tocando, enfim, e dicas que a gente vai postando também lá. Bom, Ricardo, sobre marcas no corpo, marcas aqui, né? Eu já vi, meu amigo tem essa marca, eu tenho essa marca, eu sinto dores, parece que eu estudo demais, eu estudo muito tempo e eu sinto muitas dores. Bom, como sempre, esse aqui é o meu canal, então minha opinião, né? O que eu penso, sobre as minhas referências, sobre tudo que eu aprendi estudando na minha época que eu estava estudando violino, né? E também o que eu aprendi no dia a dia, né? Na minha vida pessoal. Então, o que eu vou falar aqui é o que eu ouvi de um grande professor de violino, né, que talvez você conheça, que é o Paulo Bozizio, né? Então eu escutei isso não uma vez só, eu escutei diversas vezes, tá, ele falando sobre isso, né? As pessoas perguntavam, professor, e aí dor, e sentir dor, e ter marca aqui, assim, ó, no queixo aqui, né, não sei lá como é que chama aqui, no pescoço, né, o que você acha, né? E ele falava dessa seguinte maneira, então não sou eu que estou falando isso, tá bom? Estou repetindo o que eu ouvi e o que eu já achava, na verdade, o que eu já sempre dizia. Ele falava assim, se você tem marca, se você tem dor, é porque você está estudando errado. Ah, mas é que a minha queixeira, não sei quem, não sei o que lá. Sim, algumas pessoas, né, e eu também às vezes deixo de fazer a barba aqui, ou fica, né, de um dia, dois, três, sem fazer a barba, quando a barba cresce aqui, ela começa a pegar aqui na queixeira, ela dá umas enganchadas assim, machuca, sabe? E às vezes, e eu nem tenho tanta barba, tenho pouquinha barba, né? Então tem gente que tem bastante barba e isso daí pode inflamar e tal. Isso daí é uma coisa, tá? Agora, quem às vezes fica roxo, isso é disso que ele falava. Ele falou assim, quem fica roxo, fica com marca preta, que só marca, você tá segurando errado. Porque se você tá ficando marcado desse jeito, você tá segurando errado. Então, é isso que eu tenho pra te falar. É o que eu falo pros meus alunos, né? Se você tem dor, ah, mas eu tenho uma dor que me dá aqui no ombro e não sei o quê. Tua espalheira tá ajustada errada, tua espalheira não serve pra você, né? Tem um vídeo aqui que eu falo sobre espalheira. Lá no comecinho, quando eu criei o canal, eu falo sobre o ajuste da espalheira, a altura, qual que é o tipo de espalheira, qual o melhor espalheira. Procura esse vídeo aí, se não me engano é o número 2, número 3, número 1, não sei. Tinha uns números assim, né? Jogo da velha e o número. Então, se você tem essas marcas, você tá fazendo alguma coisa errada, tá bom? Então presta atenção nisso, certo? Ah, mas eu tenho uma dor aqui nesse braço, nesse ombro. Você está segurando errado, você não está tocando relaxado. Principalmente se você tem dor em algum lugar, né, do seu corpo, né, no pescoço, no ombro. Ah, eu tenho dor no meu braço aqui, embaixo, eu tenho dor aqui nesse ombro, aqui atrás. Você está segurando errado, você não está tocando com o seu corpo relaxado. Tá? A gente, para tocar violino, tem que estar certo desde os pés. Então assiste o vídeo número 1 do canal aí, sobre a postura, né? Eu falo sobre os pés, sobre o equilíbrio do corpo. Se você não tiver assim, né? Se você ficar apoiado só num pé, então assiste esse vídeo e você vê. Se você ficar apoiado só num pé, a sua coluna fica assim, ó. E aí, é claro, daqui 5, 10 minutos tá doendo. Se você tá segurando o arco errado, se você não tá com o braço relaxado pra tocar, vai doer seu ombro, porque você tá segurando o arco com o seu braço. Você tá tensionando ele. Vai doer, tá bom? Então, se tá tendo alguma dor, se tá tendo alguma marca, presta atenção, porque você tá fazendo alguma coisa errada. Tá bom? Aqui no canal tem vários vídeos que podem te ajudar sobre a postura, sobre a mão do arco, sobre o braço relaxado para tirar um bom som do violino, sobre a altura da espalheira, como ajustar e como colocar o jeito certo da espalheira. Muita gente coloca errado e não percebe, tá bom? Qual que é a melhor espalheira para você? Se você tem pescoço comprido, se você é mais gordinho, ou tem o pescoço mais curto, ok? Eu falo sobre isso nesses vídeos, então procura lá no comecinho, ou se não me engano tem até uma playlist aqui no canal sobre postura, ou alguns vídeos na ordem aí que seriam bom você assistir, ok? Não deixe de ver, não deixe de assistir, espero que você tenha gostado, que isso possa te ajudar de alguma forma, compartilhe com seus amigos. Muito obrigado, até o próximo vídeo.